descrição. Eu não estando trabalhando, na época que eu não estava, assim, nunca me faltou nada, eu nunca tive assim, necessidade de nada, falta de nada, eu estava podendo vir nos cultos, graças a Deus. E Deus, assim, Ele nos sustenta em todas as circunstâncias, né? Mesmo às vezes a gente não sendo fiel a Ele, Ele permanece fiel, porque Ele é fiel à palavra dEle. Então, assim, mas nós devemos ser fiel a Ele também, não é por isso. Mas eu agradeço a Deus porque Ele é muito bom em todas as circunstâncias. Então, se algum de vocês hoje estão esperando alguma coisa de Deus, estão assim, ah, Deus, por que não vem? Espera porque tem hora certa. Eu sei que é difícil esperar, todo mundo fala, espera. Aí você fica assim, ai, meu Deus, vai ser uma vez. Mas a hora vai chegar e quando chegar, você também vai contar uma bênção. Glória a Deus. Ah, eu também tive um livramento esses dias, né? Porque lá, eu e a Débora, né? Porque a gente tava junta. Nossa, a gente teve um livramento muito grande, porque tava meio cheio por causa dessa festa que teve, né, no final de semana. Aí a gente tava saindo da faculdade, quase 11 horas da noite, né, que a gente sai. Aí, tipo assim, vem um cara, assim, com uma faca e com... com uma faca e com uma bolsa já de mulher na mão, ou seja, já tinha pegado alguma, né. Aí, assim, na hora que eu vi a faca e a bolsa, eu sabia se eu falava com a Débora, não sabia o que eu fazia. Aí eu corro, ele já me viu, o que eu faço? Aí eu falei assim, ah, vou ficar parada, né. Tipo assim, Senhor, me perdoa. Então, tipo assim, fiquei parada. Aí ele passou assim, olhando, pra mim, pra Débora, assim, e passou direto. Foi embora, seguiu o rumo dele. Né? Eu lamento pela pessoa que ele roubou, mas glória a Deus que não aconteceu nada com a gente. Que Deus possa confortar essa pessoa, né? Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus, só isso mesmo. Vamos ver o Senhor com as suas palmas. Quem fez isso na vida dela é Jesus, não é verdade, Bia? Vem cá, vamos conversar. Olha como Deus é bom, né? Deus é maravilhoso. Não estamos em Osasco, mas nós estamos em Jesus. E é motivo de nós nos alegrarmos, não é verdade? Aqui não tem avião caindo, não. Não é Osasco, caiu um avião uma vez? Já foi de Osasco? Guarulhos. É perto, tudo parente. Olha pra cá, queridos. A pequena aqui é chamada lá dentro da faculdade hoje de Davizinha. É, menina, hein? As patroas gostaram muito do trabalho dela. Elogiaram muito a inteligência, a capacidade que ela tem de desenrolar as coisas, né? Primeiro dia dela, ela estava sobressaindo diante de qualquer situação. Então, parabéns para você, filha. Você tem como merecer também, né? Sua guerreira. Deus abençoe, viu? Amém. E o testemunho, você sabe como que eu arrumei esse serviço para ela? Você sabe? Vou dar um testemunho aqui. Eu testemunhei falando assim para as duas patroas. A Débora primeiro abre a porta, ela foi lá, conversou, foi a Débora que falou primeiro, né? Explicou sobre a Leidiane e tal, que maravilha, Débora. Aí a Débora falou comigo, sabe, cara, não é que é verdade, tem tudo a ver com a lei dessa faculdade. Aí eu falei, a Débora, eu vou lá. A Débora tem que contar, porque acho que a conta é melhor. Então eu vou contar. Então eu vou lá. Aí eu fui lá, conversei com as duas patroas lá, que são primas nossas, né? Prima criada, filha do pai, né? É filha da irmã do meu pai. Criada com a gente, né? A Raquel, a Jordana. E aí, eu conversando com ela, eu falei assim para a Raquel e para a Jordana a mesma coisa. Sabe o que aquela pessoa que está trabalhando e não falta o culto? Sabe aquela pessoa que não está trabalhando e às vezes está até sem dia de passagem, mas também não falta o culto? Eu não sei se ela já deixa eu falar as coisas dos momentos difíceis dela. Já pode falar? Né? Hã? Pode? Todos os momentos de dificuldade que eu falo, irmã, não, vem para o culto aqui, toma aqui, eu vou te dar passagem. Isso é testemunha, é bênção. E ela falou, não, pastor, muito obrigado. E ela sempre se virou do jeitinho dela. Ela vinha para a casa do Senhor. Podia passar a dificuldade que foi eu contando, está o patrão. Quando a gente está trabalhando, geralmente a gente tem dinheiro para tirar o dízimo e a oferta, falando com ela. Ela trabalhando ou não trabalhando é fiel no dízimo dela. Quem não consegue ser fiel a Deus vai ser fiel ao patrão, as duas vibraram. Porque elas também são servas de Deus. Então quer dizer que ela, não trabalhando, ela é fiel no dízimo dela, é fiel no dízimo dela. É o que a palavra de Deus fala, que aquele que é fiel no pouco, Deus é fiel no muito. Né? E eu fui falando de outra coisa, nesses anos todos que eu conheço a Leide, ela nunca levantou a voz para mim. Ela nunca bateu boca comigo. Ela nunca discutiu. Uma pessoa maravilhosa. Obediente a pai e mãe, estudiosa, e eu fui só falando, né? Quando foi à noite,
Eu fiquei sabendo, né, que eles conversaram com mais de, não sei se é 10 pessoas, 15 pessoas lá, e no meio dessa galera toda, eu digo, não, qual que foi mesmo? Que eu não lembro. Hã? 20 transições. Com aquele ator bonito, hein? Que é o gatinho. Então olha pra cá, queridos. Deus honrou ela. Amém? O legal é que ela está num lugar onde ela pode crescer, gente. Ela pode crescer. E a palavra de hoje, por incrível que pareça, Deus deu agora, nesse exato momento. Eu estava ali orando sempre porque eu tinha planejado uma coisa e essa outra. Eu planejei a gente passar o data show, que ele está em cima daquilo que a gente ia passar no data show. Mas acabou que eu não consegui montar o data show a tempo. Tá, daqui a pouquinho eu vou mostrar o dele. Jesus amado. Deus é fiel. Aí eu preparei aqui na última hora, assim, agora me dá a palavra, pai, comecei a orar ao Senhor, eu fui, peguei a palavra, comecei a examinar ela, Jesus, agora ela está dando testemunho. Mas na hora que ela está dando testemunho, eu estou preparando a palavra que fala sobre os momentos de dificuldades, queridos. Todo ser humano nessa terra vai ter momento de dificuldade. Ah, não, mas o momento de dificuldade é porque a gente está assim. Queridos, até os animais. Não, Deus vai me provar. Deus está me provando, só pode. Queridos, então Deus prova os animais que não tem. Ah, é, né? Até os animais estão passando no meio da rua, vem um carro, atropela o carro. Olha que situação, gente. Então, do mesmo jeito que existem morros nessa terra, existem também altos e baixos da nossa vida. Amém? Eu fui uma vez em Brasília. E chegando em Brasília, eu fiquei muito admirado de ver, porque lá era tudo plano, tudo retinho, diferente de vir de fora, que é bom para tudo que é lugar, né? Tinha que chamar a gente fora, tinha que chamar terra dos morros, que é morros e montanhas. Mas, queridos, a nossa vida é assim, ora está tranquilo, ora tem altos e baixos. Mas o que a palavra de Deus tem para falar nesta noite a respeito de dificuldades? Eu queria que você, nesta noite, com muito carinho, abrisse a palavra do Senhor no livro de Mateus, capítulo de número 14. Mateus, capítulo de número 14. A Bíblia do rapaz, essa Bíblia é da minha, não? É, parece, né? Não, isso é cópia, hein, cara? Isso é cópia, hein? Isso é cópia. Olha pra cá, queridos, Mateus. Olha pra cá esse livro de Mateus, capítulo de número 14, versículo 22. Ele fala muito sobre isso, sobre os momentos que nós enfrentamos na nossa vida. Amém, queridos? Talvez, eu gosto sempre de falar isso, porque acontece muito de você estar passando por aquele bom momento. Talvez você esteja passando hoje por um bom momento, e essa palavra talvez não vai nem fazer cosquinha no teu coração, mas ela pode valer para você amanhã. Você não sabe o dia de amanhã? Eu não estou profetizando que amanhã vai ter uma luta, uma dificuldade, senão, tá, gente? Só que nós temos que ficar ligados 24 horas por dia, porque todos os dias nós passamos situações, horas boas e horas ruins. Mas tem uma coisa: aquele que tem Jesus encontra solução. Olha para Deus, meus olhos aqui, encontra solução para qualquer situação. O impossível existe na vida daquele que não conhece a Jesus. Mas você que conhece a Jesus, você conhece o Deus dos impossíveis. Eu sei que é quase impossível de muitas das vezes você acreditar que o Deus do impossível é real. Sério, acontece isso. Quando a sua carne está falando mais alto que o teu espírito, meu filho, misericórdia. É como se Jesus fechasse os olhos para você. Não vou olhar, não, eu vou passar raiva com ele. Eu vou tampar meus ouvidos, que ele só está falando bobrinha. Está aparecendo uma grande colheita, mas cadê a cenoura? Cadê ela? Não, só sai a abobrinha, muitas vezes, na nossa boca. Quando as coisas não vão bem. Mas nesta noite, em nome de Jesus, eu quero ressuscitar a sua fé. O que a Bíblia fala sobre fé? Fé é a certeza daquilo que não se vê, mas se espera. Eu não estou vendo a solução para o meu problema. Eu duvido que isso não aconteceu com ela.
Eu duvido que na hora que ela recebeu aquela ligação, sei lá, a mensagem da Débora falando de emprego, ela, eu duvido se ela não estava sentindo o coração apertado. Eu duvido, eu não conversei com ela não, mas perguntar para ela, eu duvido que ela não estava assim chateada com a vida. Eu duvido. Todo mundo poderia esquecer dela, mas Jesus não esqueceu dela. Jesus fez com ela o que fez. Esse é um que eu não posso falar muito agora, não, porque senão a gente acaba ministrando a palavra toda. Vamos para a palavra nesta noite em nome de Jesus? Mateus capítulo de número 14, versículo 22. Ah, eu já conheço, tem muita gente entendida. Fala assim, eu já conheço esse texto ali de cabo a rabo, querida, a palavra de Deus se renova a cada manhã, diz a palavra do Senhor. Então vamos abrir os nossos olhos espirituais para a gente entender mais. Né? Vamos esmiuçar essa palavra. Versículo de número 22 diz: logo em seguida ordenou Jesus que os seus discípulos atrassem no barco e fosse adiante para outro lado, enquanto ele despedia da multidão. Despedida da multidão, ele subiu ao monte para orar à parte, ou seja, sozinho. Ao cair da tarde, estava ali sozinho. Entretanto, o barco já estava no meio do mar. Vamos dar uma pausa aqui em nome de Jesus? Deve ter mais ou menos uma semana e meia, não, umas duas semanas, três semanas, que eu ministrei a mesma palavra e Deus trouxe para a mesma palavra essa noite. Eu me lembro da pregação todinha aqui. Jesus estava cansado, os discípulos cansados, aquele povo estava com fome, eles tinham pregado o evangelho, eles tinham anunciado, eles tinham libertado, eles tinham curado, enfim, queridos, eles tinham feito tudo aquilo que nós deveríamos fazer. Amém? Olha Deus falando de forma diferente. Olha como que Deus vai mudando as coisas. Eles estavam fazendo tudo aquilo que nós devemos fazer. Jesus, ele entra com os discípulos no barco. Ele vai lá para orar também no monte. E teve um momento que ele estava sozinho. Quantos momentos da nossa vida que a gente também parece estar só? A palavra de Deus não mostra. Mas Jesus com certeza estava acompanhado, rodeado de anjos. Pois a palavra do Senhor diz que os anjos do Senhor acampam ao redor daqueles que amam. E eu duvido que você não ama o Senhor. Você ama, amém? E teme ao Senhor. Só isso aqui já te dá uma segurança. Olha para Jesus, ele estava sozinho. Ai, Jesus, ele está com medo dessa. Não, queridos, talvez você pode se encontrar sozinho diante de situações. No meio do povo, às vezes se sente só. Mas você nunca estará só, porque os anjos do Senhor estarão contigo. Ah, mas parece, queridos, os olhos carnais creem no que vê, diz a palavra do Senhor. A Bíblia fala que o homem carnal, ele olha e julga as coisas pela aparência, o espiritual ele vê além da aparência. O que falta para nós, então, entendermos que muitas das vezes, o que só falta para a gente é abrir os nossos olhos espirituais e entendermos que nós não estamos sozinhos. Talvez nesta noite você esteja aqui e o teu coração não esteja muito bem, talvez a sua mente não esteja legal. Mas eu quero dizer para você nesta noite que Jesus, diz as escrituras, se retirou e momentaneamente ele estava só. Mas Jesus não estava só. Você está contrando as escrituras? Não. Quando você está no Espírito, uma vírgula fala muita coisa. Ah, mas eu acredito que estou lendo aqui que ele deixa o Espírito te guiar. Tem que entender, Jesus não estava só, queridos. Quando você pensar que você está caminhando sozinho, entenda, Jesus está contigo, os anjos do Senhor estão contigo. Mas peraí, cadê Jesus aqui nessa situação? Como que faz agora? A Bíblia não relata, queridos. Texto sem contexto não é texto. Por isso que nós temos que ler, examinar com todo o coração, esmiuçar as escrituras. Em outras partes nós vamos ver a palavra mencionando que os anjos do Senhor sempre estão por perto. Toda vez que tinha um servo, um filho, os anjos estavam por perto. Para que existem os anjos do Senhor? Para nos servir. Você sabia que os anjos só estão nesta terra para te servir?
E Jesus estava ali. Versículo 24 diz: entrando, o barco já estava no meio do mar, açoitado pelas ondas, porque o vento era contrário. Versículo 25: na quarta vigília da noite, dirigiu-se Jesus a eles, andando sobre o mar. Se coloca no lugar dessa galera, dentro de uma embarcação, aquilo parecendo que ia afundar. Porque quando a palavra de Deus descreve, a gente muitas das vezes não quer colocar a cabeça para funcionar, mas é pior do que aquilo que você vê lá muitas vezes na televisão. Eu não sei se é National Geographic, eu sei que tem uns canais lá na internet que vivem mostrando, né, acidentes com o barco, o barco quase afundando por causa da tempestade. Queridos, quando você estiver assistindo televisão e passar esses tipos de programações, fica visualizando, imaginando, gente do céu, já se passaram mais de 2000 anos. E os homens ainda temem as águas, o vento do mar. Gente, o que era um barco naquela época? Se você comparar as embarcações de hoje. Eu não sou marinheiro, não, mas eu já tive o privilégio de ver uma pessoa, de ver uma pessoa fazendo uma embarcação de madeira. Ele pegou uma grande madeira e começou a cortar tudo que estava por dentro dela e fez aquele vácuo. Queridos, era mais ou menos assim que era feito naquela época. Quando a Bíblia fala embarcação, não fique imaginando que era um barquinho desse que você vê por aí no Rio Paraibuna, não, que é frágil, mas naquela época as embarcações eram mais frágeis ainda. Agora você se coloca num lugar desse, feche teus olhos nesta noite em nome de Jesus. Se coloca num lugar desse. Imagina você numa embarcação e o vento batendo contra a lataria, aquele barulhão, e você escutando as pessoas falando: nós vamos morrer, estamos enrolados agora. E agora, o que, que vai acontecer? Jesus, abre os teus olhos, olha para cá. Da mesma forma que você está me enxergando, ó, eles enxergaram o vulto no meio daquela escuridão, andando sobre as águas. Eu não vou fazer isso hoje não, porque já escandalizou muita gente, mas só vou mostrar o que eu fazia. Quando eu ia evangelizar os crentistas, eu pegava a minha Bíblia. O que eu fazia, mano? Jogava a Bíblia no chão e falava assim: você sabe qual foi o primeiro skatista do mundo, o primeiro surfista? E lia essa passagem. Eu falei: o primeiro surfista, o primeiro skatista foi Jesus. Ele andou sobre as águas do mar, sem precisar de prancha de surf. Amados, o apóstolo Paulo vai dizer que nós temos que armar situações para pregar o evangelho, né? Você está no meio dos pescadores, você faz de pescador, mas se estiver no meio dos roqueiros, meu irmão, faz de quando você é um roqueiro também, por mais que você não seja. Ou seja, você tem que usar o nosso cérebro. Agora, volta aqui para essa palavra em nome de Jesus. Vamos de novo aqui no versículo 25. Mas mil saíram, vamos lá. Na quarta vigília da noite, dirigiu-se Jesus a eles, andando sobre o mar. Jesus não foi para outro lugar, não, queridos. Jesus estava em direção a eles. Mas por que Jesus estava em direção a eles? O que é que eles tinham de especial para Jesus estar junto com eles, se eles eram pessoas igual eu e vocês? Eles eram pessoas simples. Ah, então por que Jesus estava junto com eles? Porque Deus não escolheu muitos grandes para proclamar o seu poder. Muito pelo contrário, a maioria que ele escolheu foram pequeninos, amém? E a Bíblia fala mais sobre os pequeninos. Ela diz que nos humildes, dos simples, dos sensíveis de corações é o reino de Deus. A Bíblia fala que nós temos que ser como os pequeninos, como as criancinhas, porque delas é o reino de Deus. Certa vez Jesus começando, ensinando o evangelho, começando com as pessoas daquele lugar, porque é muito diferente do que a gente imagina hoje uma pregação de Jesus. Jesus não impostava a voz para pregar. Jesus pregava o evangelho da forma mais simples do mundo, queridos. Ele falava na linguagem que aquele povo entendia, tanto é que os magistrados daquela época não entendiam nada. Quando ele falava em parábolas, os mais simples entendiam, e os intelectuais ficavam a ver navio. Deixa eu explicar esse negócio de haver navio. Os mais intelectuais não entendiam nada. O que, que esse cara está falando? Ele está viajando a maionese. Eu nem sei se tinha maionese naquela época. Mas não,
Tudo que Jesus falava, os mais simples, os mais humildes ouviam e entendiam. Olha para esse povo. Imagina esse povo simples e humilde. Jesus indo até a deles, porque a Bíblia fala que o reino dos céus é para o simples e humilde de coração. E Jesus é o Salvador. O Salvador vai em direção a eles. Versículo 26. Os discípulos, vendo caminhar por sobre o mar, assustaram-se. Olha para mim, queridos. Esse negócio de dar susto é comigo mesmo. A gente fica vendo na internet aí as pegadinhas, né? Você imagina se tivesse uma câmera nessa hora, filmando as pernas dos discípulos. Gente, é a assombração. Alá, que é aquilo? Gabriel, imagina que situação, que cena, meu irmão. Falei em pegadinha, ontem eu estava no centro da Débora, no centro da cidade. A Débora enchendo, sabe, olha que a Débora é difícil de rir, cara. Ela não consegue rir muito com coisa, com comédia, não. Ela não é muito igual eu, assim. Mas ela viu uma pegadinha, ela achou muito engraçada, ela começou a rir do nada, ela mostrou, o cara estava deitado numa cama. Aí ele acorda pela manhã, tem outro cara com uma lençol na cabeça do lado dele. Ele olha pro cara, sai correndo voado, só que a porta estava trancada. Ele cria coragem do nada. E ele dá um chute no cara e corre de novo. Mas a Débora caiu na gargalhada. Por que que ele se assustou? Porque não é comum você acordar pela manhã e ter um vulto branco na sua frente. O que que você vai pensar? No mínimo você vai pensar como um cara. É um fantasma. E eles pensaram, vamos para a palavra novamente? Eles, ao verem Jesus, pensaram, é um fantasma. É um assombração. Eles ficaram assustados. E quando a palavra de Deus fala assustado, eles não ficaram com medinho, eles ficaram assustados. Você imagina, queridos, eles já estavam assustados, que estavam dentro de uma embarcação que estava prestes a afundar. Eles não tinham bote, eles não tinham colete salva-vida. Naquela época não existia nem corpo de bombeiro, não sei, é a marinha que fiscaliza. Você entende? Água, porque esse trabalho. Lá na época, eu acho que nem existia uma marinha direito para fiscalizar as embarcações. Eles estavam perdidos no meio do nada, não sabiam o que ia acontecer. E aí agora aparece um fantasma para piorar a situação. Se coloca no lugar dos discípulos, meus irmãos. Se coloca no lugar desses discípulos. Eles eram homens igual eu e vocês. Quantas das vezes, olha para cá, Jesus, ele manifesta na nossa vida e a gente se assusta. A gente não compreende, às vezes, o agir de Deus. Quantas das vezes Deus está falando com você e você está repreendendo Deus, achando que até o inimigo está falando com você. Quantas vezes vem pensamento na tua mente e você até repreende porque vai contra aquilo que você aprendeu. Mas muitas das vezes é o próprio Deus agir na sua vida. Como nesta passagem, Jesus chega de surpresa. Amados, vamos acordar para uma realidade. A gente prepara o Jesus do nosso jeito. Eu quero que Jesus apareça desse jeito. Eu quero que Jesus manifeste a glória desse jeito. Eu quero que os milagres aconteçam desse jeito. Às vezes o seu milagre vai chegar na tua vida do jeito que até você não quer. Talvez você planejou algo e não aconteceu do jeito que você planejou. E você está até resmungando, batendo de frente contra Deus. É igual os discípulos falando contra Jesus. Ah, é um fantasma. Por quê? Porque eles esperavam Jesus bonitinho, queridos. Esperavam Jesus chegando lá de forma humana. Oh, amados, vamos acordar. O Senhor tem as suas formas de trabalhar. Esse mesmo erro que acontece aqui em Mateus se repete. Se você for pegar a palavra de Deus, você vai entender isso. O povo no meio do deserto. A história é muito parecida. O povo no meio do deserto. Deus tira eles do Egito. Eles estavam na escravidão. E vai dizer a palavra do Senhor que Deus queria ter comunhão com o povo. Mas o povo não queria ter comunhão nenhuma com Deus, não. E até dá para entender. Imagina, né? Se coloca mais uma vez no lugar desses homens e mulheres. Você sai do Egito. E lá você era escravizado. Lá você comia o resto misturado com fezes. Lá você comia aquilo que era sobra, aquele negócio que estava quase que estragado. De repente, você cai no meio do deserto, depois de apanhar, de receber chicotado, de ver parente morrer. Tu cai no meio do deserto, meu irmão. E ainda passa por cada situação no meio do deserto, por causa da desobediência. Não é porque Deus queria que eles passassem? Por causa da desobediência daquele povo, eles ficaram dando volta até chegar à terra prometida. Foi, ó, longa jornada.
Mais uma vez os discípulos estão de frente com o próprio Deus. Ó, o que, que a Bíblia vai dizer? Eles falam assim: Deus nos tirou lá do Egito para nos matar no deserto. Deus só queria ter comunhão com eles. Deus falava e eles, mais uma vez, como aqui no livro de Mateus, não entendiam o agir de Deus. Somente um homem entendeu. Somente o homem subiu lá para cima do monte e conversou face a face com o Pai. A palavra não vai dizer muita coisa a respeito, não. Mas a Bíblia diz que Deus deu a eles os mandamentos, né? E quantos mandamentos são mesmo? Vamos lá, vamos repetir isso. Deus fala com eles, Deus está fazendo algo a favor deles, para o bem deles, e eles não reconhecem que é Deus. Vamos morrer agora, todo mundo com medo, porque ouvia-se trovão, barulho, som de terremoto, fura, caraca, o negócio foi a coisa maluca no mundo. Deus fala mansinho, como de cordeirinho. Se você está acostumado a ouvir essa mensagem, está na hora de você mudar de pensamento, porque Deus fala assim, mansinho como cordeirinho, com as águas tranquilas. Mas Deus também fala ao som de trovão, ao som de muitas águas. E Deus falou, somente o homem não temeu. Foi lá e Deus fez mal para ele? Não fez bem para ele. E futuramente aquele bem foi para todo aquele povo também. Mas o erro, Deus falou e o povo rejeitou. Jesus Cristo chega para os seus. A palavra de Deus diz que Jesus veio para os seus, mas os seus não receberam. Eles esperavam Jesus para reinar na terra. Não que fosse preso, chicoteado e crucificado numa cruz. Mais uma vez, Jesus vem para os seus, mas o povo não conhece a ação de Deus. Eles têm medo de Jesus. Medo não, ele era um fracassado aos olhos dos judeus, sim. É medo de ter um cara que vai morrer e que não pode salvar nem eles mesmos. Vou provar isso aqui para vocês, vamos lá. Havia dois ladrões na cruz. Teve um pãozinho que foi lá e falou, lembra de mim quando estiveres no paraíso, né? Mas teve um outro que debochou de Jesus, falou, aí ó, se tu é filho de Deus, desce desta cruz, salva assim, salva nós também. Peraí, foi só ladrão que falou isso? Eu duvido. Todo aquele povo que estava lá gritando, crucifica, na mente deles, se eles pudessem abrir a boca e falar, se eles pudessem dar uma entrevista, nessa noite aqui, se eles puderem levar o microfone lá, eles iam falar a mesma coisa, talvez até pior do que falou o ladrão. Olá, sinto muito grande a presença de Deus neste lugar. Deus tem os seus meios e as suas formas de falar. Quando Deus chegar até você, queridos, esteja preparado para ouvir a voz de Deus. Mais uma vez, a palavra de Deus vai mostrar o erro que é você querer esperar algo da aparência. A palavra de Deus vai dizer lá em 1 Samuel que Deus não julga o homem pela aparência, mas ele vê o coração do homem. Mais uma vez, a palavra de Deus, ela mostra para nós que está aí um grande erro. Você está esperando uma coisa e acontece de outra forma. Querido, Deus vai chegar na tua vida de um jeito ou outro. Esteja sempre preparado para receber a ação de Deus na tua vida. Que seja como um furacão. Se é Deus, o furacão vai cooperar para o teu bem. A palavra de Deus vai dizer que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Vamos voltar agora novamente para Mateus? Você está conseguindo entender? Você está raciocinando junto comigo? O que aconteceu com os discípulos aqui, ó? Aconteceu várias vezes no decorrer da história cristã. E se você for parar para pensar, talvez você tenha deparado com a ação de Deus na tua vida que você não está conseguindo entender hoje em dia. Talvez você está até com medo, falando, mas será que Deus esqueceu de mim? E às vezes Deus está lá junto com você, fazendo do jeito que você não queria que fizesse. Ah, mas eu quero chegar lá, ó. Se a vontade de Deus é essa, você vai chegar lá. Talvez você não vai chegar pelo seu próprio caminho. Mas vai chegar lá pelo caminho de Deus.
os discípulos estavam amedrontados. Se coloca no lugar deles. Eu já disse e repito, não era uma embarcação igual as de hoje. Pior que é, hein? Deus. Quem já passeou de barco sabe como que é. Balança, né? Fica no lugar, rapaz. Amados! Quem que você acha que eles balançaram mais no sentido de tremer as pernas de medo? Do furacão que estava acontecendo no meio do mar? Ou de ver Jesus andando sobre as águas? Tem situações na nossa vida, queridos, que a gente também treme. É por quê? É porque você está querendo olhar com seus olhos carnais. O homem espiritual, ele deve viver no Espírito. O homem carnal não tem nem o que falar. Ele vai confiar naquilo que a mão dele pode tocar, naquilo que os olhos dele podem enxergar. Mas o homem espiritual, ele vai além. Sabe por quê? Quando ele não vê solução para ele na frente dele, ele vê solução. Me possua, Jesus Cristo. Isso aí. Quando você não vê solução na sua vida, aí você vê solução. Quando você é homem espiritual, você entende que quando o inimigo fala para você, acabou aqui, você olha para o diabo e fala assim, não acabou aqui não, eu vou mais além. Que ninguém pode me parar. Porque eu fui aquele que foi comprado pelo sangue de Jesus. Porque eu sou filho. E eu tenho promessas do meu Pai. Você pode dar uma forte salva de palmas nesta noite? Você é filho. Aleluia. Nós somos filhos. Glória a Deus. Aleluia. E nada pode nos parar. Aquele ventaval veio, queria parar eles. E na certa, teve pessoas lá dentro do meio deles que nem eram do meio, né, de Jesus, e deve ter aberto a boca e falado tanta coisa que não está escrito na Bíblia. Imagina o que, que o Mariano deve ter falado. Você imagina se fosse colocar tudo na Bíblia que aconteceu naquela época. Mas vamos imaginar, a gente não tem cérebro. Deus. Vamos usar o cerebelo aí, vamos imaginar o que, que pode ter falado aquele homem para desanimar aqueles que estavam em Jesus. Ah, a gente está enrolado. Vocês não são cristãos? Cadê o seu Cristo nessa hora? E aí, quantas dúvidas não devem ter surgido da mente deles? Eu quero que você use o seu cérebro mesmo. Eu quero que você comece a entender a vida como ela é, queridos. Se você está em Jesus, você navega seguro. Vai lá, diz a palavra do Senhor, versículo 26. Os discípulos vendo caminhar sobre o mar, assustaram-se, dizendo, é um fantasma, e gritaram de medo. Eu fico imaginando que se fosse aqui em Juiz de Fora, meu irmão, todo mundo gritando, dá para ouvir lá do Parque Alto. Ah, ah, imagina no meio do mar, querido, não tem barulho, não, se eu sou das águas. Pô. Imagina no exército, né, homem? Nossa, cada coisa, né? Versículo 27, Jesus, porém, imediatamente lhes disse, quem disse? Jesus. Olha o que Jesus vai dizer para você nessa noite. Olha para mim. Olha o que Jesus vai dizer para você nessa noite. Você que está enfrentando por uma dificuldade, está passando por aquele momento. Olha o que Jesus vai dizer, ó. Tem de bom ânimo. Sou eu. Não temas. Você pode dar uma glória a Deus bem alto aí, vai. Glória a Deus, não temas. Deus vai dizer para você, ô. Oh, aleluia. Glória a Deus, Deus vai dizer para você, tem de bom ânimo. O que significa isso, amados? Talvez você está desanimado no seu dia a dia. Talvez você está quase desistindo. É na hora que você acabar suas forças que vai entrar forças de Deus. Tem vezes que a gente quer ajudar Deus e ainda tudo errado. Tem coisas que é para você fazer. Aprenda isso, olha, mas tem coisas que você tem que deixar na mão de Deus e confiar. Aprenda a confiar. Quando Jesus olha para eles e fala, tem de bom ânimo, ele está dizendo assim, ó, aprenda a confiar. Pera aí, eu estou com vocês. E como confiar no momento do medo? Eu trago novamente o medo para você entender. Como confiar no momento de insegurança? Como confiar no momento de enfermidade?
quando confiar, quando falta dinheiro para você comprar os alimentos para sua família. Quando confiar, quando você não tem o dinheiro para pagar suas contas. Você tem que pagar lá o seu aluguel, que senão eles vão mandar você para fora de casa. Como confiar em Deus numa hora dessa? Irmão, não estou nem aí. Eu só quero dizer para você que Jesus está falando assim, ó, você tem que confiar. Tem de bom ânimo, Jesus, você está doido, a gente está quase morrendo aqui, ó. O barco vai afundar, vai morrer todo mundo, você veio no meio do... como sobração, e você fala para a gente confiar. Como confiar? Confiando. Você confia no Senhor Jesus diante das dificuldades, confiando. E ele diz, sou eu. Olha que palavra forte. Medita nisso. Quem disse sou eu? Jesus. Em outras palavras, Jesus estava dizendo assim, ó, Ediane. Vocês podem ficar tranquilos que sou eu, Jesus, não sou qualquer um, não. Se Jesus fosse abrir a boca para falar mais, e talvez até falou, ele poderia falar, calma, fica tranquilo que a gente está aqui, não estamos sozinhos, não, tem uma cambada de anjos muito louco aí para nos ajudar. Vamos falar no estilo mais Assembleia de Deus, vamos lá. Calma aí, irmãos. Jesus está presente, mas os anjos do Senhor também. Eles gostam de falar de anjo, né? Os irmãos assembleanos, pentecostais. Irmãos, olha para cá. Jesus está dizendo, calma, porque vocês não estão sozinhos. Eu estou com vocês. E quando Jesus está no barco, o que acontece? O barco navega bem. Pode vir a tempestade que for. Jesus diz assim, mais uma vez, a terceira palavra de Jesus, ele diz como aí? Não tem mais. Está muito alto o áudio aí. Eu abaixo aqui. Tá não? Acho que é só retorno aqui. Então. Não tem mais. O que você sente no momento da dificuldade? Olha para mim, queridos. Tudo isso que Jesus está falando, a gente sente. É verdade. A gente teme, queridos, de não conseguir. Será que meu casamento vai dar certo? Será que o meu emprego vai dar certo? Será que a faculdade vai dar certo? Será que meu namoro vai dar certo? Repreenda o será e confia. Confia em quê? Jesus Cristo. E não tem mais. Jesus estava, não fica com medo, não. Eu, Jesus, estou junto com vocês. Vou perguntar meus sobrinhos ali. A gente tem que ficar com medo se Jesus está com a gente? Não tem que ficar, não. Ela lança na cabeça, vamos aprender com a boneca. A gente tem que ficar com medo se Jesus está com a gente? Não. Tá vendo, gente? Vamos louvar Jesus pela vida dela? Vamos lá, dá as palmas, olha lá. Olha que esse escândalo a gente. E vamos falar mais de criança? Você acha que algum dia essa criança já abraçou a mãe? O que é dificuldade? Você ainda não entende, porque hoje você, olha que legal a palavra, você ainda não entende o que é dificuldade, Kelvin, porque quando você passa por dificuldade, você tem a sua mãe para abraçar, você tem um pai para abraçar. Quem são os heróis das crianças? São seus pais, ou são as pessoas mais próximas? Você já ouviu uma criança falando assim, pai, amanhã nós vamos ter o que comer? Ah, mãe, será que a mãe vai ter dinheiro para pagar a conta de luz? Você já viu alguma criança preocupada? Não, porque as crianças confiam nos seus pais. Se vier a luta que foi, não tonteia. Ah, meu pai, a minha mãe, ah, meu tio, minha avó, meu primo, queridos, o meu melhor amigo, o meu, queridos, eles confiam em alguém. Se você perguntar para eles quem são os super-heróis deles na vida real, duvido ser meu pai, minha mãe. Uma criança no colo da mãe, se sentir vontade, o desejo de pular do colo da mãe. Quem acha que ele pula, levanta a mão. Quem acha que ele não pula, levanta a mão. Quem achou que não pula, está enganado. Uma criança no colo do pai ou da mãe, se sentir no coração o desejo de pular, ele pula. Sabe por quê? Ele confia que o pai vai se atirar ou a mãe vai se atirar e não vai deixar ele pé no chão. Essa confiança que nós temos que ter em Jesus Cristo. Amém, queridos? Era uma pegadinha mesmo que queria fazer. Mas eu queria mostrar que é assim, olha. Da mesma forma que eles confiam no pai e na mãe deles, nós precisamos aprender a confiar no nosso pai.
o nosso Abba Pai. E talvez, olha para cá, ó, revelação de Deus, talvez você não tenha uma referência de pai na sua família. Talvez você não foi criado com seu pai. Talvez quando alguém fala com você sobre pai, você fala, pai, que pai? Eu não tive um pai bom, meu pai foi ruim, meu pai foi um pai ausente. Eu quero dizer para você que ainda que você não entenda o que é um pai, o seu pai pode ter falhado com você, mas o Abba Pai jamais falhou e jamais falhará. Talvez você não teve um bom exemplo da sua mãe. Mãe, aquela que me criou, aquela que me deu a luz, eu quero dizer que Jesus te deu a luz do mundo. Ele é essa luz do mundo. Ele se deu por você. Você tem Jesus na tua vida. E você hoje reflete a luz dele. Hoje, para o mundo, você é a luz de Jesus. Então coloque isso no teu coração. Pode teu pai ter falhado com você, mas Deus jamais falhará com você. O que, que ele perguntou? O que, que é? Ele não sabe o que é. Porque toda a luta e dificuldade que ele tem, a mãe resolve. O pai resolve. O governo resolve. Glória a Deus. Aleluias. Amém. Moral da história, queridos. Ô, Jesus, obrigado, Senhor. Até aqui eu quero explicar. Que seja qual for a dificuldade que você enfrentar, se você anda direitinho com Deus, olha para cá. Jesus resolve. Você não precisa se desesperar. Você não precisa se preocupar. Ah, o pastor sabe estar pregando uma historinha ali na frente. Não, eu estou pregando a palavra de Deus. É Jesus que fala assim, ó. Tem de bom ânimo, sou eu, não tem mais. Versículo 28. O que está escrito no versículo 28? Nem voz alta para a gente, Gabriel. Não tem mais os governos do mundo. E respondeu-lhe Pedro e disse: Senhor, se és tu, manda-me ir ter contigo por cima das águas. Prendei os governos e respeite-os. Queridos, olha a dúvida no coração de um homem. E eu não vou julgar ele, não. Olha para cá. Porque eu também faria igual a ele, ou talvez até pior. Quem aqui faria diferente, né? Olha o que acontece. Versículo 29, ele disse, vem. E o que que Pedro fez? Ele não foi. Não é verdade? Não é verdade? Ele foi. Ele desceu do bote. Olha para cá, querido, sabe o que eu falei? Ele não foi? Porque realmente, se fosse hoje em dia e você estivesse no meio do mar, olha para cá, e o Emerson falasse, meu querido, desce daí vendo nas águas que eu estou aqui te esperando, eu duvido que você ia andar. Mas Pedro, olha o que diz a palavra. E ele disse, vem, Pedro descendo do barco andou sobre as águas para ir ter com Jesus. Amém? Olha para cá. Quantas pessoas não conhecem essa passagem, né? Ah, não preciso pregar mais essa passagem, porque eu já conheço, já ouvi milhões de vezes. Então você conhece, que legal. Está na hora de a gente praticar o que a gente conhece, né? Por que que muitas vezes a gente ouve a mesma mensagem? É porque Deus fala uma vez e a sua reação não muda. Deus fala duas vezes e a sua reação não muda. Vai ver, quem sabe na terceira vez Deus falando a mesma coisa, você entenda que Deus está falando é com você, ô cabeção. Pedro, ele dá os passos dele sobre as águas para encontrar com Jesus. Versículo 30. Mas observando o vento forte, o que, que aconteceu com ele? Ele observou. Olha para cá, Marcos. E esse aqui é o ponto checkmate dessa administração. Em vez de ele olhar para Jesus, ele olhou para onde? Para o vento. Ele conhecia Jesus, ele andava com Jesus. Jesus tinha feito muitos milagres e prodígios poucas horas antes, né? Ele estava lá junto com Jesus, ele viu tudo, ele trabalhou lá na obra, ele era tipo um missionário lá junto com Jesus, discípulos. Irmãos, ele viu tudo. É o que acontece com a gente. Na hora da nossa dificuldade, em vez de a gente olhar para Jesus, a gente sempre olha para a dificuldade. E isso está errado. Isso está errado. Na hora da sua dificuldade, sabe o que você tem que fazer? Você não tem que olhar para ela, você tem que olhar para Jesus. Nunca diga eu tenho um grande problema.
Ah, meu Deus, é grande demais. Mas diga, problema, eu tenho um grande Deus. Eu tenho um grande Deus. Eu tenho um grande Deus. Você pode dar glória a Deus? Você entendeu que você tem um grande Deus? Olha para cá, amados. Olha o carinho desse Deus. Ele quer nos ensinar. Ele permitiu que acontecesse tudo isso para que nós hoje em dia entendêssemos que nos momentos de dificuldade a gente só cai, meu irmão, porque a gente olha para elas. O mundo inteiro está falando a mesma coisa. Virou uma reza. Virou uma reza. Crise, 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 crise. A gente esquece que a gente está com Cristo. A gente esquece que a gente está com Cristo. A gente esquece que está com Cristo. E a gente começa a falar crise, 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 crise. Ou seja, vira uma repetição, vira uma oração repetida. E daqui a pouquinho você está em crise, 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 crise. Mas não era ele que era para estar em crise? Você não está em Cristo, Cristo, Cristo. E você deixa Jesus por causa da crise. Nós precisamos entender que aquele que está com Cristo, diz as Escrituras, viverá. E olha o que diz a palavra, mas observando forte vento, teve medo. Olha para cá, você está sentindo medo de alguma coisa? A Bíblia fala que o verdadeiro amor, o que, que ela diz mais? Lança fora todo medo. Dá glória a Deus aí, minha irmã Jamil. Aleluia, louva a Deus para essas palmas. Olha lá. Ei, Jesus. Um verdadeiro amor lança fora todo medo. Significa que você não precisa ter medo. Na situação aqui, eram os ventos fortes. Ele já estava assim meio traumatizado por causa das situações que aconteciam. Antes ele estava no barco, o negócio começou a querer virar, queria tombar. E de repente ele olha para Jesus. Jesus estava lá no meio daquelas águas andando como um fantasma. Ele tremeu novamente. E agora, mais uma vez, ele enfrenta uma situação difícil. Ele tem que andar sobre as águas de frente com o mestre. Ele olha para o vento, ele tem medo. O que, que você tem sentido? Medo de quem? Olha para cá. Você tem sentido medo de quem? Do seu patrão? Você está olhando o seu patrão? Ah, você, pô, olha para Jesus, ele é a sua luz. O Rodrigo, esses dias atrás, uns 3 meses atrás, falou comigo, o maior erro nosso hoje em dia é de ficar falando de partido, brigar por causa de partido. A gente é cristão, tem que esperar nada desse mundo, não. Não foi isso que você falou, Rodrigo? Em outras palavras, foi isso que você quis dizer? Ele também falou que no passado ele gostava de discutir, falar sobre política, né? Não foi? Estou revelando tudo aqui, nem se escondia falar. Mas hoje ele entende que não é para nós, querido. Nós somos de Jesus, o nosso reino é daqui. Deixa que exploda o mundo, irmãos. Somos estrangeiros dessa terra. Leve. O que nós temos que fazer é orar. E foi um tapa de gama naquela hora que eu falei, oh, glória. Irmãos, como é difícil a gente se calar. Mas tem que se calar. A gente tem que se calar às vezes. O que, que sai da boca de Pedro? Eu não sei, mas ele deve ter gritado horrores. Imagina ele dando os primeiros passos, ele olha para o vento forte. Só saía bem. E da boca dele sai aquele berro tipo do metal da banda que você estava ouvindo lá no churrasco. Como chama aquela banda lá que está berrando dentro? Saiu um metal da boca de Pedro, meu querido. Senhor, salva-me, salva-me, Senhor. Ou você acha que alguém está afundando vai falar, ai Jesus, você pode me salvar? Jesus, eu estou afundando aqui, dá você quebrar o galho, vai rápido, porque senão daqui a pouquinho não vai sobrar nem cabelo. Vou virar amigo de Jonas, que estava lá dentro do grande peixe, daqui a pouquinho eu vou chegar e pegar carona com ele. Jesus. Ora, eu não consigo compreender, espero que eu entenda. Não é só separado. Queridos, olha que situação, amados. Olha para cá. Ele dá aquele berro, meu irmão. Se ele tivesse aqui em Juiz de Fora hoje em dia, com certeza ia ser convidado para cantar numa banda de metal extremo. Que vocal que não deve ter saído. Deve ter saído o som de muitas águas. Deve ter saído o som de uma grande multidão. Só sei que ele berrou. Ele disse o quê? Clamou, Senhor, salva-me. E imediatamente o que aconteceu? Jesus estendeu a mão, tomou-lhe e disse, para por aí, queridos. Olha para cá em nome de Jesus.
Você acha que Jesus faz acepção de pessoas? Não. Não, Jesus não. O Pedro gritou lá, socorro, irmã Laís. Jesus, na mesma hora, deixa eu ver depois, né? Foi lá e fez o que a Bíblia fala? Ele socorreu, né? Vai ser diferente com você? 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 Vai ser diferente com vocês? Vai ser diferente com vocês? Vai ser diferente com alguém aqui? Quando você estiver passando por dificuldade, não cometa o erro que eu já cometi 1 milhão de vezes, não. Não fale. Talvez você também já cometeu. Você tem que pagar uma conta, vou ligar para o fulano para ver se ele me presta o dinheiro. Ah, vou ligar para o meu pai, para o meu irmão, para a minha prima, para o meu tio, para a minha tia. E no último momento, quando o negócio já não tem mais solução, o que, é que você faz? Eu vou orar. Isso, tudo contrário. Deveria ser feito primeiro o quê? Uma oração. Eu postei na internet hoje várias mensagens, que eu uso a internet como meio de evangelismo. E uma das mensagens que eu postei foi sobre orar. Tudo que você for fazer, a primeira coisa que você tem que fazer é orar. Para tudo na vida. Ora antes. Sim. Orar é o quê? É conversar com o pai dos pais. Eu vou colocar uma roupa sem orar. Pô, melhor ainda, irmã. É sério? Isso é ser cristocêntrico mesmo, alguém de fé. Olha para cá, amados. Oração é a chave que abre a porta das bênçãos. Porque a Bíblia fala que muita oração traz consigo muito poder. O que, que você está precisando aí de Deus? Está precisando que Deus trabalhe em que área na tua vida? Clama a Ele, querido. Ele diz assim nas Escrituras: clama a mim e responder-te-ei. É só clamar por Ele. É só chamar por Ele. Ah, vou ficar incomodando Deus. Não, querido, Deus tem prazer que você incomode Ele. Ele quer ser incomodado por você. Quantas pessoas não incomodam a Jesus, né? Quantas das vezes você incomodou Ele hoje? Para você incomodar, para Ele não, é um privilégio receber a sua oração. Porque a oração é conversar com Deus. Ele diz mais nas Escrituras, começando a afundar, clamou o Senhor, salva-me imediatamente, versículo 31. Jesus estendeu a mão, tomou-lhe e disse, homem de pequena fé, por que duvidastes? Olha para cá, olha como que esse Deus é bom. Você acha que Ele não pecou em ter pouca fé? Pecou sim. Jesus está falando, você pecou porque você não acreditou, cara. Você não acreditou, rapaz, você pecou, mas eu estou aqui para te ajudar. Em outras palavras, Jesus está dizendo assim, olha para vocês aprenderem isso, olha, você pode ser alguém que não consegue fazer tudo certinho. Fica pecando aí com você sempre. Você só vai andando cada vez mais para trás fazendo isso. Pode pecar à vontade, eu sou... Mas Jesus vai estar sempre lá atrás arrumando jeito de jogar para frente. Em outras palavras, Jesus está dizendo aqui nessa palavra, olha para cá, amados, em nome de Jesus, Jesus está falando essa palavra aqui, olha, você falha, mas eu não falho. Você não acreditou, mas eu acredito por mim e por você. Vem cá. Vem cá. Quando você estiver afundando, queridos, por causa da tua falta de fé, pode clamar. Pode clamar. Ainda que você seja um homem de pequena fé, a palavra de Deus vai dizer que a fé é do tamanho de um grão de mostarda, é um dos menores grãos, é o menor grão, né? Grão de mostarda. Né? Menor grão, mostarda. Tem hora que começa a misturar outros ensinamentos aqui, é um grão, mas é isso mesmo. O menor grão de mostarda, o menor grão é o grão de mostarda. Você planta ele, mas cresce uma árvore desse tamanho assim, que serve para abrigar até ninho de pássaros grandes. A Bíblia vai dizer mais, hein? Homem de pequena fé, o que a Bíblia diz sobre pequena fé? Queira que você tiver uma fé do tamanho de um grão de mostarda. Essa fé é tão forte, tão poderosa. É a fé chamada a fé átomo. É o átomo, não é um negócio pequenininho também aqui? Anátomo. É átomo, né? Igual lá daquela explosão nuclear. Ou eu estou falando, estou viajando demais aqui. Gente, o que é bom, vocês pegam, o que é ruim, vocês deletam. Mas está entendendo, queridos? Está certo, o átomo é pequenininho, mas faz explosão. A bomba atômica, para fazer a bomba atômica, tem que fazer o negócio do átomo lá, né? Não, o nano é... Isso, a junção de muitos átomos, coisas pequenas. Olha para cá, amados. Pode ser um grão de mostarda. Mas se você tiver a fé do tamanho de grão de mostarda, você vai dizer para o mar, se atire no mar. Para a montanha se atire no mar, assim vai acontecer, diz a palavra do Senhor. O
Amém, queridos? Ou seja, quando fala montanha, você lembra de dificuldades. Olha para cá, amado. Você não perde nada, não. É fresquinho pro céu. Só que é um nano, é menor ainda que o ar. Veio a dificuldade, lembra que a fé é do tamanho do nano, então. Isso, nano. Olha, pode lançar a montanha no mar, amém, queridos? Versículo 32. Entrando ambos no barco, o vento cessou, então os que estavam no barco adoraram, dizendo: és verdadeiramente o Filho de Deus. Isso acontece todos os dias. Você está passando por dificuldade. Tem sempre pessoas olhando para você. Vamos ver se ele é crente mesmo. Vamos ver se ele é fiel mesmo. Fala de Jesus, né? Vamos ver. Ai, da sua boca só sai palavrão, da sua boca só sai murmuração, né? Não, tá vendo? Isso que é crente, é falso crente. Você tem que se manter firme, inabalável, como uma rocha. Você tem que estar sobre rock. Jesus é rocha, não rock, é rocha. Pode vir o vento que for, pode acontecer o que for, as águas vão bater contra, mas você não vai cair, porque você está firmado na rocha, e a sua rocha é Jesus. Entrando ambos no barco, o vento cessou. O barco é um local, igual a caverna aqui, né? É um local, é um espaço. O barco é que fez cessar o vento? Não, foi Jesus. Quem muda a vida de vocês é esse espaço físico aqui, não, é Jesus. Mas Jesus mandou eles ir para o meio das águas ou voltar para o barco, gente? Mandou ele voltar para o barco. Qual a importância disso tudo, querido? Que você tem que ir para onde Jesus mandar de você ir. Você está me entendendo? Ah, por que eu tenho que ir na igreja? Porque Jesus mandou, acabou. A palavra de Deus vai mandar você estar congregando. A palavra de Deus vai falar de igreja. E quando fala igreja, tem aqueles do mundo que fala assim, ó, aquele crente mundano que bate o peito e fala assim: igreja somos nós. Só que esquece que o conjunto de igrejas também é chamado por Jesus de igreja. O conjunto de igrejas, ou pessoa, de pessoas, o conjunto de pessoas é chamado de corpo de Cristo. A igreja é o corpo. E o cabeça da igreja é Jesus. Então, qual é a solução para você vencer a dificuldade? É voltar para o barco, ou seja, é voltar para esse templo aqui, é voltar para a congregação, é ser igreja, é você buscar em Deus junto com o seu irmão, junto com a sua irmã, é estar aonde Jesus mandou você estar. Não, vem todo mundo para o mar, vamos ficar aqui todo mundo no mar. Não, Jesus falou, vamos voltar para o barco, fiquem vocês aí que a gente está aqui também. E o que, que aconteceu lá no barco? Olha para cá, talvez lá no barco você se decepcione. Imagina, foi decepcionante para eles ouvir da boca daqueles que estavam lá junto com eles. Tinha várias pessoas, não é só os discípulos, não. Várias pessoas falam, não, vamos naufragar, e de repente vai e abre a boca. Esse mesmo que fala que é naufragar, abre a boca e fala assim: verdadeiramente, esse daí, ó, é Jesus. Não é isso que a Bíblia diz? Ó, e dizendo, versículo 33, a parte B, e dizendo verdadeiramente, esse é o Filho de Deus. Então, meu querido, é lá naquele lugar que às vezes você fala que não tem que estar, que você tem que estar, porque se Jesus mandou você estar lá, é lá que você tem que ficar. E é lá que Deus vai te honrar. E é lá que Deus vai ser exaltado, glorificado através da tua vida. E as pessoas vão olhar para você e vão falar: verdadeiramente é o Filho de Deus. Entrando ambos no barco, versículo 32, o vento cessou. Versículo 33, então os que estavam no barco adoraram. Fizeram o quê? Adoraram, dizendo: és verdadeiramente o Filho de Deus. Versículo 34, tendo passado para o outro lado, alcançar a terra em Genesiare. Eu não sei falar, mas está aqui. Genesiare, está escrito aí, Nazaré. Aqui está com G. Versículo 35. Genesaré, isso mesmo. Versículo 35. Quando os homens daquele lugar o reconheceram, mandaram mensageiro por toda a região e lhe trouxeram todos que estavam enfermos. E lhe rogavam que os menos eles pudessem ser tocar a ola da sua veste, e todos que tocavam ficaram sãos. Fecha a sua Bíblia em nome de Jesus. Eu estava falando ali, mas não, que parou com Deus. Continuou falando no meu coração aí, desmiuçando a palavra. Mas vamos parar de desmiuçar a palavra. Eu quero que você coloque sobre seus pés esta noite em nome de Jesus. Estou de olho no relógio, pode ficar tranquilo. Nós temos meia hora para acabar o culto. Quem não ceiou e
e está apto a cear, quem não ceou está apto a cear, conversa comigo no final do culto, beleza? Vou terminar um pouquinho mais tarde. Mais cedo. Quem ainda não ceou e deseja cear, pode me procurar, porque eu estou com a ceia para aquele que não ceou. Amém? Não vai ser feito assim para todo mundo, porque já fizeram a ceia no sábado passado, no domingo passado. Queridos, olha para cá, vocês aprenderam o que com essa mensagem? Que vocês não precisam temer? De que Deus trabalha das formas mais esquisitas do mundo? Que se Deus pode usar os loucos para confundir os sábios, Ele também pode usar as formas mais esquisitas. Aquelas que você também, talvez, até condena. Mas é dessa forma que muitas vezes usa para te abençoar. Aonde eu fui nesse Brasil, Deus usou alguém para falar comigo sobre o meu chamado. E todas as vezes eu dizia não. Já era para estar essa obra funcionando há muito tempo se eu não tivesse dito não. Olha para cá, queridos. Eu estava lá em Paracambi. Não, pode deixar lá. Entendi. Ia ficar no bolo, no... viajei na maionese. Eu estava lá em Paracambi. Uma irmã da Deus e Amor, olha para cá, que fazia um programa na rádio Lais FM. Eu cheguei lá para fazer algumas gravações, ela olhou para mim, doidou desse jeito, ela abriu a boca e falou assim: olha, menino, você não é de Deus, não. Falou na mesma hora. Esse cabelo grande, esse piercing na orelha, eu tinha um piercing que não era piercing, era um brinco, mas um modelo piercing. Essas calças rasgadas, com tuna de exército. Mas logo depois de uns 15, 20 minutos que acabou o programa dela, antes dela ir embora, ela chegou num espírito. Ela abriu a boca dela cheia de poder, igual para a Débora, cheia de poder, olha para a Débora, gente, cheia de poder. Essa conversa por lá, assim, de mim não cura. Olha lá, cheia de poder, mas não pode. Olha para cá, queridos. Ela abriu a boca, olhou para mim, a mesma mulher que me repreendeu, ela falou assim: olha, meu querido, eu não concordo com o Espírito Santo de Deus. E ela, no poder, cheia de Deus, abre a boca no mistério e fala assim: mas Deus manda te dizer que Ele vai te usar desse jeito. Você não tira o seu cabelo grande, você não para de andar roqueirão, cheio de corrente, como você está. Eu até tirei o piercing, né? Ela falou assim: não concordo com a voz do Espírito Santo, mas Ele mandou falar que Ele vai te usar do seu jeito. Você não cuida do seu jeito. Amém, queridos? Olha para cá. Ela não entendeu Deus falando com ela, mas ela obedeceu. Talvez você não entende quando Deus fala. Deus fala de um jeito que você não quer ouvir? Só obedeça. Amém? Louve ao Senhor com as suas palmas, feche seus olhos. Senta-se com Deus, amado Pai. Eu peço a você nesta noite, em nome de Jesus Cristo, teu Filho amado, que teu Espírito Santo venha falar no coração da tua igreja. Talvez este irmão, esta irmã, este filho, esta filha do Senhor esteja passando por um momento de dificuldade. Eu peço que o Senhor venha dar discernimento de espírito para que ele ou para que ela possa entender quando é o Senhor falando, quando é o diabo falando e quando é os pensamentos dela falando. E quando elas entenderem, quando o Senhor falar, por mais esquisito que seja, que elas possam aceitar o teu falar. Por mais que elas não concordem, que elas possam obedecer a ti, Senhor. Pois a tua palavra garante que a obediência gera bênção. E que estes sejam abençoados pelo Senhor na prática da palavra, em nome de Jesus. Amém? Louve ao Senhor com as suas palmas, em nome de Jesus. Nasceu de Pai Santo, glória a ti, ó Pai amado. Aleluia. Pode se assentar. Tira pra mim, por favor. Traga o bolo pra cá. Traga o bolo pra cá. Traga o bolo pra cá. Isso, a labor tá chegando, né? Se ele pudesse, ele vinha sozinho mesmo. Mas ele não pode estar ali, o sirineu ajudando a carregar a cruz, o Sirineu, olha lá. O Sirineu não ajudou Jesus a carregar a cruz, ele também ajudou carregando o bolo, olha lá. O Sirineu do Caverna do Roca. É, né, Tiagão? Olha para cá, queridos. Nós estamos aqui nesta noite. Uma noite muito importante. Por que é importante? Porque nós estamos tendo o privilégio de comemorarmos
o aniversário, não só de vida, mas de vida nova em Jesus de alguns irmãos. Como é costume do Ministério Caverna do Rock de honrar. Eu quero que você nesta noite abra o teu coração para que você possa doar tudo o que você tiver de amor. Que no momento da oração você possa apresentar a Deus aquele leque de bondade. Que você possa desejar aos aniversariantes da oração tudo aquilo que você deseja para você. Amém? Coloque sobre seus pés esta noite. Eu queria chamar aqui na frente nossa irmã Zilma Supimpa, nossa irmã Leidiane, Daiane, nossa irmã Laís, nossa irmã Jasmine. Amém? Não errou não, foi eu que errei, estava escrito direitinho. Por isso que eu estou de cota, hein? Ganhando hoje. Aleluia. Essas quatro, cinco, na quatro, que ela é de pé, eu estou olhando. Essas quatro pessoinhas aqui, gente, ó, fazem parte deste rebanho. É de das mães? Fazem parte desta família. Você sabe o que é isso, queridos? Eles são aqueles que Deus separou para caminhar junto com vocês, junto comigo. Por isso, nesta noite, em nome de Jesus, eu queria que vocês fechassem seus olhos e orasse pela vida da Laís, da Zilma, da Daiane e da Jasmine. Oremos, Senhor Deus, amado Pai, nós viemos pedir a Ti, Senhor, em nome de Jesus Cristo, Senhor Deus, que o Senhor venha abençoar, Senhor, a vida, Senhor Deus, das aniversariantes desta noite. Opa! Nós pedimos a Ti, Senhor, toda sorte de bênção sobre a vida deles. Seja na vida financeira, seja na vida espiritual, seja na vida sentimental, seja na saúde, na família. Nós oramos a Ti, ó Senhor Deus. Tudo aquilo que nós desejamos para nós, nós queremos nesta noite oferecer para estes irmãos, essas irmãs que nós tanto amamos, ó Deus. Eu sei que o inimigo fica indignado de vê-las aqui na frente nesta noite comemorando mais um ano de vida, e não é na vida como não, é a vida em Ti, ó Jesus. Mas ele tem mesmo que ficar indignado. Quantas das vezes, Senhor Deus, o inimigo ficou indignado de vê-las passando por situações e vencendo as situações? Porque o Deus que estava com Pedro lá no meio daquele mar, o Deus que estava com Pedro e com os demais, também está com elas. Eu me lembro de Sadraque, Mesaque, Abednego, que disseram: pode jogar a gente na fornalha, seu rei, se a gente não sair daqui, nós estaremos com Deus de qualquer maneira. E de repente, e de repente, de repente, de repente, aleluia, alguém avisa: morreu ali fulminado. E o que morreu foi alguém que fazia parte do reinado daquele rei maldoso. De repente alguém lá de cima vai olhar de novo, de um lugar, numa posição melhor, e ele fala: olha, eu não vejo três pessoas não, eu vejo quatro pessoas, e o quarto homem é parecido com o Filho de Deus. E diz a tua palavra que os três saem dali sem uma fagulha sequer de fogo. Eu sei que o fogo queima a carne, mas se nós tivermos o Espírito, o fogo não pode nos tocar. E eu te glorifico, Senhor, porque situações e dificuldades aparecem todos os dias, mas o Deus que esteve com Sadraque, Mesaque e Abednego é o mesmo Deus que esteve com Pedro, e é o mesmo Deus que estava com as suas filhas naqueles momentos de dificuldade. E nesta noite, com alegria, nós podemos dizer: amém, igreja? Repita: até aqui, até aqui o Senhor nos ajudou. E o Senhor ajudou elas também. Me ajudou elas também. Amém? Louve ao Senhor com as suas palmas. Toda sorte de bênçãos da parte de Jesus Cristo é o que eu desejo para vocês. Amém? Em nome de Jesus. Antes de cantarmos os parabéns para você. Nossa, falava desses
Eu queria que você, com toda a alegria no teu coração, tirasse a sua oferta. Os irmãos que estão aqui à frente, pode tirar a oferta depois, não tem problema não. Amém? A palavra de Deus nos ensina que nós temos que trazer à casa do tesouro nossas ofertas, nossos dízimos, e que casa do tesouro é essa igreja, queridos. E quem são os tesouros? A casa é a casa dos tesouros, mas cadê os tesouros? Igual a Jamila falou lá, levantou a mão, o tesouro somos nós, amém, queridos? Feche teus olhos, Senhor Deus, amado Pai. Eu peço a Ti, Senhor, que o Senhor venha falar no coração de cada irmão, de cada irmã, a fim de que com muita alegria possa trazer suas ofertas e também seus dízimos aqui à frente e serem abençoados pelo Senhor, pois a Tua palavra nos ensina que é melhor dar do que receber, em nome de Jesus. Amém. Contribui com a casa do Senhor, seja abençoado na prática da palavra, queridos, em nome de Jesus. Amém? Pode vir. Vocês, o Striper. Uhul! Dá glória a Deus! Deus. Segura direito. Eu falei que a gente ia entrar, ó. Obrigado. Esse Striper. Amém? Glória ao Senhor com as suas palmas. Tudo que a gente pede a Jesus, ele atende. Tudo é tudo. Sabe o que é tudo? Tudo é tudo. Eu postei na internet, estamos precisando de um computador. Quem se lembra? Na mesma hora chegou um cara de moto ali, rapaz. Aqui, mandaram entregar, não me deram nem endereço. E chegou o computador aqui na igreja com tela, com tudo. Da mesma forma, eu postei na internet uns 3, 4 meses, ficou rodando lá. E teve gente que falou comigo, sabe, até hoje não veio, não vai vir mais não. Vai, eu confio, meu Deus. O telefone tocou, queridos. E eu fui encontrar com a pessoa no centro, sabe o que a pessoa fez? Toma aqui, vai lá e compra. E tá aqui, ó, Striper. Dá glória a Deus nessa noite em nome de Jesus. Fala, Deus faz aquilo que ninguém mais faz, amém? Quando você não consegue fazer, deixa que Deus faz. Amém, queridos? Vamos orar, vamos apresentar a Deus essa bênção? Estenda suas mãos para cá em nome de Jesus. Senhor Deus, o Senhor sabe o quanto nós queremos mais de Ti, Senhor. A Tua palavra diz, conhecereis a verdade vos libertará, Senhor. E é por intermédio da Tua palavra, Senhor Deus, que nós encontramos a libertação, pois a verdade é o Senhor, e nós não temos outro meio a não ser conhecermos o Senhor por intermédio das Escrituras Sagradas. E este aparelho será usado, como foi usado outro anteriormente, Senhor Deus, para ensinar a verdade que num dia nos libertou. Pai, que o Senhor venha abençoar, meu Pai, instrumento, repreendendo, meu Pai, qualquer ação do inimigo, a fim de que esse instrumento esteja cada vez mais aqui na casa do Senhor, e que nós possamos usar e abusar desse instrumento, para a Tua glória, ó Senhor, eu peço a Ti nesta noite, em nome de Jesus, que o Senhor vá lá fora agora e abençoe aquela pessoa que ofertou na Tua casa, Senhor, abençoe financeiramente a vida dela, que bonito foi ouvir a boca dela, que a mão direita da esquerda não precisa ficar sabendo, ela não queria glória para ela. Ela tirou da minha boca aquelas palavras, Senhor Deus. Quantas pessoas deste mundo querem glória, querem fazer e dizer, eu fiz. Mas você encontra, eu encontro, nós encontramos, Senhor Deus, pessoas desta terra que querem glória para Ti. Pai, abençoa a vida dela, abençoa a vida da família dela, nós pedimos em nome de Jesus. Da mesma forma, nós pedimos ao Senhor que o Senhor me abençoe financeiramente a vida de cada ofertante, a vida de cada dizimista nesta noite, a vida de cada pessoa que tem semeado nesta casa. Aleluia! Estas portas só estão abertas por causa da fidelidade de alguns, mas eu profetizo em nome de Jesus que essa história vai mudar. Que todos vão ser fiéis dos seus dízimos e ofertas. Não porque alguém ensinou, mas porque ele sente prazer em fazer o melhor para o Senhor. Porque ele sente prazer de viver a Tua palavra, de confiar no Senhor. A Tua palavra diz, é tanto que se recebe. Então não vou ficar preocupado no dia de amanhã, porque eu confio no Senhor. É a Tua palavra que vai dizer que é melhor dar do que receber. Pai, abençoa a vida de cada irmão, te peço em nome de Jesus. A igreja diga amém. Graças a Deus, louva ao Senhor com as suas palmas. Aleluia. Beijo, irmão.
Obrigado, Rodrigo. Aleluia. Nós estamos progredindo, né? De Epson, de bem que vão para Epson, né? Daqui a pouquinho nós vamos para qual? Sony. Sony, vamos progredindo. Tem que guardar isso aqui com muito carinho, que agora nós temos outro remoto! Antes não tinha, né? Coloca pra gente no lugar. Isso, aleluia. Vem cá, fica aqui pertinho. Pra todo mundo ver você naquela câmera lá. Vem cá, Bia, fica aqui bem pertinho. Vem cá, minha filha, fica aqui bem pertinho. Tá todo mundo lá do outro lado da internet, doido pra ver quem são os aniversariantes. Só que os cabeças aqui estão tampando todo mundo que tá aqui na frente, né? Lá, agora não tampa mais. Puxa o zoom aí, ó. Olha essas meninas aqui na frente. Não, pega mal, né? Fala essas meninas aqui na frente. Olha essas quatro meninas aqui na frente, amém? Tô ficando igual Valdeciso, né? Irmãos, vamos nesta noite, em nome de Jesus, vir aqui na frente. Vamos começar a abrir a boca e falar para todas. Cada pessoa vai vir aqui na frente. Todo mundo não. Pedir algumas pessoas. E vai falar para todas. Amém? Quem será a primeira pessoa? Vem cá em nome de Jesus. A Leide. E eu vou começar aqui para ela. Fala com minha tia Dona Zilma. Que é minha companheira de louvor. Eu quero te dar parabéns, tá? Que eu não conheço a senhora aqui. Na igreja está muito bom ter a senhora aqui com a gente, congregando. Senhora, como a Larissa sempre fala, a senhora é uma das colunas de oração dessa igreja. Então, te agradeço por estar aqui com a gente. Parabéns. Minha voz está saindo de lá. Quem percebeu, minha voz é aqui, ó. Hoje tem tá microfone brilhando. Na rua. Sem microfone. A voz está lá. Agora minha voz está aqui. Aqui é Jamila. Coloca, meu cabelo ainda não cresceu. Aproveita que o cabelo não cresceu ainda. E eu sinto muito sua falta quando eu falo, quando você fala. Nem que eu emagreci, porque não que eu emagrecer, ó. Bota um homem aqui, capaz. Entendeu? Sabe, tá? Muitos anos de vida, passado. Eu não mandei no Face, porque como é Laís, Felipe, eu sabia se era Laís, se era Felipe, eu falei, gente, eu pago esse vídeo. Tá saindo de lá, ó. Mas parabéns, e eu te amo muito, tá? Ai, pai. Deixa eu falar agora da Jasmine. A Jasmine chegou aqui, né? Good vibes. Jasmine. E também quero te agradecer pela sua presença aqui. Você ajuda muita gente em tudo, sempre tá, né? Ajudando, limpando a igreja. Tipo assim, às vezes, coisas que ninguém pega pra fazer, você vai e pega. Então, assim, você é uma pessoa muito boa. Tudo que a gente pede, você faz, você ajuda a gente. Eles acham que a Maria. E também é uma amiga que todo mundo tem nos olhos. Parabéns. Então, se você tiver de maquiagem, se tiver de roupa, como te avaliarão? Parabéns! Como vão te avaliar se vocês estiverem muito bom? Parabéns! Ó, entende? Vai te avaliar? Entende? Pode vir, chega mais, tem que e agora avaliar não, pra... que ninguém é Jesus, não. Ó, Jesus tá vindo aqui, ó. Não tem nem o que falar, né? Gente, não tem nem o que falar. A Daiane é uma pessoa que... Avaliarão pela voz. Me avaliarão pela voz. Às vezes eu falo assim. Me avaliarão. Você não é povo, às vezes ela é boazinha demais. Nem parece minha irmã, é muito calma, né? Assim, né? Nesse momento. E eu quero desejar parabéns pra ela, falar que eu amo muito ela. E ela é uma pessoa muito boa, às vezes lá em casa, assim, ela pra cuidar desse cabelo maravilhoso, ela precisa gastar muito dinheiro com muitos produtos. Então, às vezes lá em casa ela compra os produtos, assim, aproveita ela vai aproveita que o meu cabelo não cresceu, porque eu não quero perder ele, não. Beleza? Meu cabelo vale mais que 8 mil reais. Entendeu? E ela é uma pessoa muito boa, assim, tudo que a gente pede também, ela dá pra gente, ela ajuda em tudo que precisa. E falar que eu amo muito ela, e que ela é muito fofa. Que eu amo muito, tá bom? E falar que agora eu tô feliz porque ela casou e eu sou filha única. Entendeu? Representante da minha Stratos. Quem é o próximo? Entendeu? Próximo! Quem é o dono da Mega Van? Jesus? Vou começar com minha esposa aqui. Vou revelar aqui como a gente se conheceu bem rapidinho. Olha só, o pessoal aqui. Eu sou solteira! Solteira! Acho que eu tô solteira, tu foi! A gente tava no parque, eu acho que era o Turbino, PlayStation, não lembro agora. Mas era um parque de diversão lá perto da mulher. E eu lembro que eu tava lá e tal. Aí eu peguei e vi uma galera tudo louca lá.
Era ela, a Linda Caio, o Adão, não o Ilha torça Cristã, mais, meu Deus, mais eu não te pertenço. Só que eu não sei o que aconteceu, que os meus olhos se direcionou direto pra ela, assim, eu... Eu reparei ela, falei, poxa... Caramba, tipo assim, eu reparei ela, ficou gravado na minha cabeça. E aquilo, tipo, pô, a galera tudo de preto, todo roqueirão. E foi isso que me chamou minha atenção lá no parque. E ela era a única diferente no meio daquela galera. E tipo assim, eu vi que... E tipo assim, aquilo ficou gravado. E quando eu cheguei, aí eu vim visitar o Caverna, eu cheguei aqui, na hora que eu tava ali fora com o meu brother Ryan aqui. Quando a gente veio visitar a primeira vez, aí... Eu tive a confirmação de Deus na minha vida, eu peguei e vi ela de novo, ali com o pai dela, com a amiga dela e tal. E na mesma hora eu olhei pra ela, só que eu não consegui tirar os olhos de dentro dos olhos dela, e eu lembrei dela lá no parque e tal. E, poxa, ela veio e ela me avaliou com um pacote de biscoito. Ela, tipo, igual a Leitinha falou, gente, ela é uma garota muito humilde. Entendeu? E ela veio, me ofereceu o biscoito, sabe? Sempre sorrindo. E, poxa, vou resumir. Só queria te dizer, amor, que naquele dia que você me ofereceu o biscoito, que a gente começou a conversar, sorriu pra mim, que eu falei com você, poxa, eu te vi lá no parque. E aí você falou, o Simon não pode saber. Que a galera foi lá no parque sem o Simon saber, mas tô entregando aqui, mas foi de boa. Aí eu só tenho a dizer que daí então eu passei a orar a Deus e o Simon dentro aí foi o nosso cupidos, né? Então assim, foi a melhor decisão da minha vida que eu tomei, de ter pedido você pra namorar comigo. Depois foi a melhor decisão da minha vida ter pedido sua mão em noivado, em casamento. Queria te agradecer, amor, porque você é a pessoa mais humilde que eu já conheci nessa vida. Você é a pessoa que me deu força, sabe, pra viver. Você me ensinou o que é amar de verdade, sabe? Você me mostrou o caminho, sabe? E tipo assim, eu sei que não é fácil, entendeu? Porque sem luta não há vitória. Eu queria te pedir perdão, amor, por tudo que eu fiz que te magoou, entendeu? Eu tenho sido muito rebelde ultimamente. Sabe, a gente às vezes, em algum momento das nossas vidas, a gente acaba fazendo besteira, a gente acaba caindo, mas eu te peço por favor que você me perdoa e eu te amo demais. Uma coisa você pode ter certeza. Eu te amo demais, amor, e sempre vou te amar, independente de qualquer coisa, sempre vou estar ao seu lado. Eu sempre te respeitei, sempre vou te respeitar. Me perdoa por tudo. Junior! Meus parabéns, que Deus abençoe sua vida, que Deus triplique tudo que você tem feito por nós, por mim, entendeu? E essa paciência que você tem tido, porque não é fácil, eu sei que não é fácil me aturar, eu sei que não é fácil ter paciência comigo, entendeu? E tipo assim, poxa, é tudo que eu mais quero, entendeu? É que a gente fica bem velhinhos, mas bem velhinhos mesmo, mas que a gente sempre continue juntos um com o outro, que foi pra isso que eu acabei com você. Divino, presbítero divino. Te amo demais, meus parabéns. Se ele fizer, é Deus. Se não fizer, é Deus. Ele é Deus. Se não fizer, ele é Deus. Se não fizer, eu não tenho muito contato, assim, continua tal, sendo só Deus. Dá pra ver na irmã Zilma, na Jasmine, bora pro hospital? Na irmã Laís. Poxa, são pessoas maravilhosas que levam as coisas a sério, aí, entendeu? Leva a presença de Deus a sério. E assim, tudo que eu peço pra minha esposa, tudo que eu pedi, entendeu? Toda felicidade, saúde, entendeu? Que Deus venha realizar o sonho de vocês também. Mas posso ficar continuando dando força, entendeu? Se fizer, é Deus. Se não fizer, é Deus. Se continua sendo Deus, entendeu? Não fizer, é Deus. Tem muita gente aqui que é mãe, que não consegue entender, entendeu? Esse ministério, mas a senhora tá aqui ajudando o filho da senhora. Tá sempre aqui, entendeu? Apoiando, dando uma força, entendeu? Eu vejo aí a irmã Laís com... O brother Felipe ali, entendeu? Os dois aí direto vindo aí, entendeu? E estão levando a sério também as coisas de Deus.
tá aí de vez em quando dando palavra, entendeu? Uma pessoa, poxa, parabéns, uma pessoa maravilhosa. Meus parabéns, que Deus abençoe. E a irmã Jasmine também, meus parabéns, que Deus abençoe. Muita saúde, muita paz e tudo de bom aí, galera. Deus abençoe. Ontem ele quase não falou lá na festa de aniversário, né? Hoje ele soltou tudo, rapaz. Pro ano que vem, já de uma vez, já soltou hoje. Mais uma pessoa, vem cá, falei, mas vem correndo! Eu sou o Jojo e eu sou bonzinho! Eu sou bonzinho, tá? Eu tava só de falar em público, assim. Então, você sumiu, né, Bosa? Mas queria te desejar um feliz aniversário. Que Deus possa abençoar sua vida. Sem seu marco, namorado. Canela de fogo? Quem que é esse canela de fogo? Ou eu devia ser trocou de dentadura ou você não tá com aqueles dentinhos na frente? Nossa, eu agradeço com você. Você tá no box, Divino? Tô brincando. Agradeço a Deus por ter colocado a senhora no nosso caminho também. Que é um exemplo de pessoa de Deus da caverna, que meu Jesus. É realmente uma pessoa que glorifica a Deus, que tem o foco em Jesus. Vamos e eu vou pedir a vida de vocês, a Deus. A Daiane, o churrasco não tem perdão. Churrasco boa, churrasco não tem perdão. Sua mulher com fogo no chão ontem, pra fazer o quê? Assim como ele, eu já disse, queria desejar também os parabéns, que Deus possa usar cada vez mais vocês. Vocês nunca se desviam dos caminhos do Senhor. Que possa sempre abençoar a vida de vocês. Isso há mais de 60 anos. Tá bolada comigo hoje. Mas vem, menino. É uma boa, gente. Beijo, beijo, beijo. Dá um beijo aí. Hoje estamos na presença do Senhor, graças à nossa mãe que sempre nos ensinou o caminho. Fala a palavra do Senhor para ensinar o caminho que deve andar, ensinar o seu filho também que deve andar. E só temos a agradecer ao Senhor pela mãe maravilhosa que o Senhor nos deu, né? Que Deus continue te abençoando mais e mais também. Te amo. Daiane, né? Já está aqui com a gente há muito tempo, né? Como o Endel também, muito tempo. Quanto tempo? Ai, eu Hã? Eu
Desde os 14 anos, agora você tem 21. E tem muito tempo. Eu preciso de 5 anos. Ai, ai. Mas é isso aí, né? Pessoa gente boa também. Que Deus continue te abençoando, te usando mais e mais, como Ele sempre te usou. E é uma bênção te ver aqui também na frente, louvando ao Senhor Jesus. Time, você continue esse time que eles querem formar. Não deixe os problemas montando gigante. Você pode continuar sempre louvando ao Senhor. Já não, um time de gigante, um time de medianas, um time de altas, como eu. Agora eu vou falar da Jamila. Não sou eu. Jasmila. Eu não tô. Como é que é mesmo? Não sou eu. Eu chamo Jamila. Ela chama Jarmina. Jarmina é Jarmina. Jasmila é Jamila. É só o Senhor Jesus mesmo. Jasmila é Jasmila. Pra te dar paciência. Jasmila é Jasmila. Eu não sou Jasmila. Eu lado de um cara tão chato igual o John John. John Gay. É. Eu também não sei a aqui não. Você é uma guerreira mesmo. Tô zoando, o John John é gente boa, é homem, eu acho, né? Que Deus, a gente tem visto como você tem sido bênção, né, em nossas vidas aqui no caverna, e que você também possa continuar firme na presença do Senhor, como sempre esteve firme, né? Continue firme em nome de Jesus. Que Deus possa te abençoar mais e mais, te dando muitas bênçãos, saúde, em nome de Jesus. Parabéns. Minha vez, Jazz, você é a menina mais feliz do caverna. Eu sou, desde o dia que eu te conheci, achei você muito legal. Você vem animando todo mundo aqui. Meu representante está falando. Também tem animado muito a vida do John John. E chegou um aniversário, uma data tão importante. Eu espero que você continue com o forte. Ignócio. Continue firme e forte com a gente. Da mesma forma como você me fortaleceu das vezes que a gente conversou. Por que, moleque? Eu tenho que olhar, eu tenho que... Olha lá, porque é a primeira vez que eu te conheço. Fala, Jesus. Mas, Daiane, eu tô chateado que eu não fui no seu churrasco. Poxa. Você teve que aturar muito, Simon, muito o Valdeci. Poder e juiz de fora. Mas você pode ter certeza que eles fazem um trabalho maravilhoso e tenho certeza que toda essa energia veio de você. Parabéns. Além de tudo, além de aniversário, foi dia das mães. Meus parabéns, muitas alegrias. Divina e muita força. Divina, parabéns. Lá. Divina. Laís, um belo dia quando eu cheguei aqui. Tô muito parada, hein? Não acelerar, não. Foi muito segunda-feira. Você tinha falado sobre renovar o coração. E eu lembro daquele culto até hoje. Eu senti Deus tocando. Eu sou muito grato a tudo e eu sou muito feliz. Glória a Deus. Pelo seu aniversário e também pelo seu casamento que está vindo, né? Todo mundo ligado. Sou muito grato e muito obrigado por trazer alegria a todos. Não é só a mim que você... Cremildinha, eu falei pra você vir, Cremildinha. Não é só a mim que você me faz bem. Muito obrigado. Felipe, pra terminar. Eu sei que todo mundo gostaria de estar aqui, trazendo suas homenagens. Falar rapidinho aqui pra ele. Parabéns para as quatro, para o Luzinho, para a Daiane, para a Laís. Enfim, que Deus possa. Antes eu passei o ano, acho que é maneiro, né? Deus possa abençoar vocês quatro, para fortalecer e tal, ajudar nas dificuldades, suprir. Enfim. Mas é isso. Deus possa abençoar. Volto representante competente, eu não vim churrasco nenhum, beleza? Eu tava tirando a foto aqui porque tá tudo bem. Malvino, né? Salvador, sim. Bolo rosa, ficou legal demais. Black rosa. Queridos, vamos cantar os parabéns? Amém? O rei vamos Davi. Louvar a Deus pela vida deles. O rei Davi. Mas antes eu quero falar, eu lembro de quando você, Laís, chegou aqui na igreja. Laís,
E que bom saber que você está com a gente até os dias de hoje. Estamos na Cor Bom, é repetindo tudo aquilo que a gente fala todo ano, Cor né? Tudo na Cor Bolt. O importante é a gente comemorar. Eu quero parabenizar você pelo seu aniversário, pelo seu futuro casamento, viu? Que Jesus te abençoe cada vez mais, porque, como disse o Valdeci, Jesus é tudo de bom, né? Da mesma forma, eu quero falar para Dona Zilma, sublimar. Dona Zilma, te amo no amor de Jesus. Minha mãe querida, aprendo muito com ela. A coluna do Caverna é o Sarnão, é a Dona Zilma. Ela ora muito para essa igreja. Tudo que eu sou hoje, agradeço a Deus e a vida dela, né? Que sempre tem precedendo em mim. Deus abençoe a senhora mais e mais também. Amém? Da mesma forma, quero falar para você já. Já! Zmini! Já! Deus te abençoe, que bom é ter você junto conosco aqui. Na Liga, na Caverna do Rock. Ele que te ama, que ama você. Ele já disse tudo, né? Seu sorriso, seu jeito de ser, tá sempre pronta para ajudar. Isso é gostoso demais. Dizer para você que esse é galardão para quem fica na bala da obra do Senhor, que faz tudo como bom. Deus te abençoe. Feliz aniversário. Daiane, não preciso falar mais nada, depois do que eu falei ontem, né? Mas eu quero falar. Pequenininha, que Jesus te abençoe cada vez mais. Você é pequenininha, mas teu Deus é grande. Os menores perfumes estão nos menores braços, não é assim? Sim! Aí, a moça, parabéns, feliz aniversário, Deus abençoe, em nome de Jesus. Amém, estrela, só para ficar, vamos orar, Santíssimo Deus. Amado Pai, nós abençoamos a vida dos seus filhos, das suas filhas, em o nome de Jesus, e toda a igreja diga, amém. Louve ao Senhor com as suas palmas, e um parabéns. Um, dois, e Valdeci, parabéns pra você. Essa data querida com Jesus. Baterista lá, cara. Baterista lá. Muitos anos. Jesus, a presença da minha irmã, Kelly Sulimpa, Avança de Souza, mais uma vez aqui com a gente, né? Que Deus abençoe minha irmã querida. Pra quem não conhece, essa é minha irmã, irmã de sangue mesmo, a Kelly, viu? Ela é mamãe do Kelmy, da Kelly e da Gabi, a Gabriela lá. A Kelly, bom, galera, vamos orar a Deus pelos irmãos que nos visitam também nesta noite. Nosso irmão Raiou o Sol pela catedral. Ai, a Deus abençoe, querido. Seja bem-vindo hoje sempre, amém? Tem mais ninguém não, né? Então vamos agradecer a Deus. Vamos lá, Senhor Deus, amado Pai, eu peço em nome de Jesus, o Senhor venha abençoar a vida daqueles que nos visita. O Senhor venha abençoar com toda a sorte de bênção, e que nessa semana ainda eles tenham testemunho para contar de quanto valeu a pena estar aqui junto conosco, Senhor. Da mesma forma, eu peço, ó Pai, abençoa a vida de cada irmão e irmã que esteve aqui com a gente até agora. Leva cada filho e filha do Senhor debaixo da tua santa proteção para as suas casas, para que no nome do Senhor Jesus Cristo, na sexta-feira, possamos estar novamente nesse santo lugar para o evangelismo nas ruas da cidade. Te peço, Senhor Deus, fale conosco para que a gente possa falar do Senhor para essas pessoas e que haja testemunho de cura, libertação. Te pedimos em nome de Jesus para o culto de sábado e domingo também, Senhor. Leve todos para a nossa proteção. Se Deus é por nós, ninguém será. Senhor é meu pastor, nada nos faltará. Amém. Todo nosso Senhor com as suas palmas, vamos comer! Vamos comer!
acende a luz? Tá autorizado? Obrigado. Acho que dá um soco. Dá um soco. Ai. Meu Vocês estão gritando, bota aqui no meio. Já tem que ir para a rua. Vamos ver o que ele faz, Senhor. Deus abençoe. Glória a Deus. Glória. Jesus é maravilhoso. Jesus é bom demais. Só ele não está dormindo ultimamente, não? Ela está virando perder, ele lá, você está botando só ele trabalhar, hein? A água não é pinga, não, hein? Acho que tem que dar uma chamada, né? Eu tô com dor. O cabelo tá tão zoado. Ninguém fez uma quinta. Não só. Ainda Braga não tem. Thank you so much. Tipo igual, por exemplo,
Pra cá tem que vir fantasiada. Sim, você vem muito fantasiada. Você vai entrar no circo e a gente vem fantasiada. Né, Valdecir? Mostra sua boca aqui na câmera. Mostra aqui, ó. Esse tá muito bom. Eu não comi ainda. Cada vez que ela dá pra fazer aquela linha, ela tá ruim, ela sai não. Isso aí, galera! Aê! Aê! Vamos lá pra ver tirar a foto do mundo. Quer que eu tire? Pode. Você não quer tirar a foto? Não. Tá. Então vamos lá tirar a foto. Toda sempre, moleque. É. Do Roy. Vamos lá falar do seu pai. Não, ele não entrou em contato? Que milagre, cara. Que Deus é amor, que Deus é amor, que Deus é amor, que Deus é amor. Vamos lá. Galera, vamos tirar a foto todo mundo junto aí. Não, feio. Não, oh, galera, vamos tirar. Gente, por que vocês estão agitados, gente? Vamos lá. Que isso, silêncio! Não tem música, não? Chove seu no corpo. Não! Tira a foto! Vocês tomaram extra? Galera, só de Diligência! Diligência! Vamos ver! Diligência! Todo mundo!